Como chefe do Departamento de Educação e Cultura do Exército, é com muita alegria que eu me dirijo a todos os pais do Sistema de Educação e Cultura para lhes desejar um feliz dia, com muita saúde, que seja um dia em família, que seja um dia pleno de harmonia e que sirva também para que a gente pense muito sobre a enorme responsabilidade que nós temos de formar e nos dirigir aos nossos filhos. O sistema acaba tendo um alcance muito grande com os nossos instrutores, com os nossos monitores, com os nossos professores, com os nossos comandantes, que têm também essa missão paterna de orientar, de direcionar, muitas vezes de atuar na disciplina dos nossos alunos, dos nossos cadetes. E isso passa também pela missão e pela função maravilhosa de ser pai. Então, a todos os pais do DSEX, o meu abraço e a minha satisfação em poder me dirigir a vocês todos nesse dia. Parabéns!